Então, Gabi Garra, a gente jogou a Copa de 2034, a quarta da tua carreira. 2022 você pegou muito, mas o Brasil não jogou nada. 2026 foi uma mesclagem, mas nada de título. 2030 foi o nosso auge. A gente conquistou essa Copa do Mundo, o Hexa finalmente veio e agora em 2034 era a nossa hora de manter, né? Mostrar a potência do futebol brasileiro e tentar chegar a mais um título mundial. Infelizmente, foi uma decepção gigantesca. E agora nas listas de ofertas são várias, né? Temos a renovação aí com o Real até 2036, tem uma oferta aí do futebol alemão e tem uma do poderoso City. São três ofertas, rapaziada. O que a gente faz com o Gabi Garra? Ele volta ao futebol brasileiro? Ele vai para a Premier League que ele nunca jogou? Ele se mantém no Real Madrid, tenta ganhar o Mundial? O que que ele vai fazer? O episódio de hoje, vocês vão saber. Dá uma pausa aí que já tem mais uma oferta chegando pro Gabi Garra. A gente tá no torneio de pré-temporada e, cara, Mikel Arteta, o treinador do Arsenal, tá querendo o Gabi Garra. A oferta é a menor ali, só ganha do futebol alemão, né? Os caras aos poucos estão diminuindo os valores do Garra. O time do Arsenal é forte? Não. Não é forte, é meia boca. Tem aí uns goleiros bem interessantes, né? 83, o Hans Daly. E tem ali o Piatowicz também, 81. Vários outros goleiros no banco. Mas na moral, velho, não vale a pena. International Champions Cup, torneio de pré-temporada. O Real Madrid terminou em segundo. Só que o Arsenal tá nos mandando oferta porque justamente temos agora a final da Supercopa. É hora de buscar esse caneco. Temos mais dois títulos, né? Tanto a Supercopa aqui, que é jogo único, e depois os dois jogos da Supercopa Espanhola contra o Atlético Bilbao. E com certeza serão os nossos últimos jogos aí com a camisa do Real Madrid, ou pelo menos para a gente decidir se renova ou vai para outro clube. Eu queria voltar para o futebol brasileiro, porque eu não sei se a gente terá potencial de jogar mais uma Copa, mas de repente no Brasil a gente pode buscar o último título que nos resta, que é a Libertadores da América. E a decisão é no Santiago Bernabéu, tá aí a taça da Supercopa da Europa, o campeão da Champions do nosso time contra o Arsenal, campeão da Europa League. Gabi Garra segue aí com seu visual já mais veterano, né? O cabelo ficou embaçado ali, ficou maneiro. Detona o botão do like se você tá curtindo. Se inscreve aqui embaixo se você ama essa série e o canal, tá assistindo os outros vídeos também. Se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram e Geração Gamer 1, 2 e 3. São os meus canais aí no YouTube. Dá uma conferida depois se você curte conteúdo de futebol. Os três canais são específicos nisso. Já começamos no ataque, hein? Real Madrid não quer saber de caô, não quer saber de gracinha. Tem bola ali, o tapa. Mariano Dias bate pro gol! Boa! Mariano Dias, não é todo dia que ele acerta um gol desse. E ele acertou. Teve um cara saindo catando cavaco ali, o Saliba. Mas o juiz nem tá nem aí pra ele. É 1 a 0 pra gente no início da partida, 4 minutos. Aí o Arsenal já tenta responder com Enzo Pérez, de olho no danado. Meteu bola na área, bateu ali de cabeça, explodiu no nosso 26. Voltou ainda para o Arsenal. Os Gunners empatam. E na moral, velho, eu não sei se vocês perceberam, foi assim na Copa do Mundo, a gente não fez uma boa Copa e foi esse gol aqui do Arsenal também. Não sei se é pela idade que a Konami coloca aqui no nosso goleiro, porque a gente tá pulando para soltar, mas eu não sei se vocês perceberam, ele não tá esticando mais o braço, ó. Se liga, ele não estica. Aí fica impossível defender. Parece que é algo em torno da idade. Não sei se é um bug ou é proposital que a Konami faz para demonstrar que o cara já não tá no auge da carreira. E ó, ah, mano, olha só. É bizarro, né, cara? Como que ele não esticou o braço? Aí, mano, totalmente sem noção, velho. Sem noção demais. Tem mais Arsenal, tem mais jogada. Vamos ver se o Garra volta a esticar o braço ou se realmente tá bugado.
Tem o Arsenal tentando novamente, o Real Madrid meteu 1-0 e depois parou de atacar, né? O time deu uma cansada, uma desanimada, não sei o que foi, só sei que a gente tem que voltar a jogar bem. Martin Bueno meteu ela na área, a bola vem na sobra, a defesa tira estranho pra cacete, mas ele consegue, né? Aos trancos e barrancos ali, consegue o desarme. Vamos lá. Arsenal na saída, mas vai ter roubada de bola. E é isso aí, vamos ver esse lance. Será que tem bola na rede? Meu camisa 11! Carimba aí, assina! O Real Madrid chegou duas vezes na partida. As duas vezes meteu bola na rede. E Mariano Dias jogando demais, né? Fez o primeiro gol e agora deu a assistência. Gabriel Martinelli já tenta responder para os Gunners. Cruzamento no chão, bola venenosa. Volta com Enzo Pérez. Gabriel Martinelli corre ali pro meio, o Xhaka manda ela na área e manda forte demais. Primeiro tempo 2-1 pro Real Madrid. Tem uma boa falta, hein? Se pá, dá pra bater direta. Preparado ali, Luka Modric. Tentou no... Nossa, mano! Mariano Dias tá embaçado. Ele deu passe pro Mariano e ele meteu uma bicicleta. Olha onde essa bola passou, velho. Quase encobre o goleiro do time do Arsenal. Saka vem na pressão pra cima do Modric. A gente só pede essa. E na qualidade, Gabi Garra já deixa embaçado aí pro Modric. Tá marcado, hein? Luka Modric demorou pra despachar essa bola, cara. Pediu ali, quase deu ruim pra gente. Tá sozinho o Gabi Garra! Não dá, véi. Como que o time deixa uma jogada dessa, ó? Desarmaram lá no setor de ataque do nosso time. Aí, olha só essa escorada de cabeça. Ele saiu 1.000 quilômetros à frente do Tchouaméni e bate ali no ângulo. 2-2. Tem climão, hein? Amarelo pro Teló, o irmão do Michel Teló. Ele fez o segundo gol do Real e agora deu essa guaspada pra cima do Jorginho. Bola ali, ó. Pressionado demais. O que que ele fez? O que que ele fez, cara? Pelo amor de Deus, mano. Ah, não tem condição, velho. Na boa, na moral, velho. Olha só. Ele tá pressionado, a gente pediu a bola, mas, cara, olha o que ele fez, velho. Ele deu um... Ah, é ridículo, mano. É ridículo. A inteligência artificial do jogo é ridícula. Ele não tava tão pressionado. Ele tocou. Ó, a gente tá paradão ali. Ele deu no pé. Nem se ele quisesse, ele dava uma assistência dessa. O Arsenal vira o jogo. Espalma, Gabi Garra! Ah, mano, que defesa. Olha só a jogada do Arsenal. Eles vieram com tudo, cara. Veio uma bomba, um chutaço. Agora sim o Garra estica os braços. Só falta parar de bugar esse jogo, mano, que essa série tá incrível. A gente queria chegar nos 36, mas tá complicado demais. Aí eles estão tentando ainda mais um. Espalmou de novo. O braço voltou ao normal. E o Garra vai decidindo duas defesas. Só que a gente precisa do gol, né, cara? Faltam 2 minutos e meio pro fim. Temos que ter uma chance de contra-ataque. Tá achando o quê, velho? Tá achando o quê? A gente foi total pro ataque. O Gabi Garra ali. Será que foi gol? Será que foi gol? Será que a gente mandou essa pra rede? Olha só ali a jogada. O Garra tá pedindo na segunda trave. Então é isso, né, cara? Não deu. E aqui estamos, manos, para a grande final da Supercopa da Espanha, a Supercopa Europeia. Teve a mão não esticada do Garra e teve aquele recuo que, mano, gritante, né, velho? Gritante. Mas vamos lá, vamos tentar ganhar essa. São dois jogos aqui. Primeiro é mando de campo do Atlético Clube Bilbao. E tem bola lançada, ele vai sair de frente! É toda hora o nosso time tomando esse gol bobo. Cara, toda hora tem lançamento e o zagueiro não consegue acompanhar o centroavante adversário. Esse aí foi mais um exemplo, ó. E o chutaço, bateu no travessão ainda. Chute de longe, Gabi Garra encaixa. Segue 1-0 e segue o Real sem criar uma chance até agora. O time tá lá no ataque, é o último lance aí do primeiro tempo pra empatar o jogo. Bate, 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 cara. Tá tentando, mas não acha espaço. E quando consegue, chuta pra fora. Segue 1-0. É hora de levantar essa bola na área e buscar o empate, hein? Luka Modric. Nossa, mano, tirou de boa. Volta no Modric novamente.
Real Madrid total no ataque, mas não consegue, cara. Uma tabelinha ali era maneiro, mas os caras não tabelam. Estão tentando de novo, ó. Aí três em cima dele, ninguém dá opção, todo mundo tá marcado. E a bola não fica com a gente. E tem climão de pancadaria. Karim Benzema vai pra cima do capitão deles. Cartão amarelo pro cara e olha só a falta que a gente tem, moleque. Calçado, né? Bem um chutaço ali na canela do Benzema. Vamos lá, pra conseguir o empate, pelo amor de Deus. É bola parada, é no capricho! Meteu lá dentro o meu camisa 14. O Real Madrid com a Alaba consegue o empate aos 41 do segundo tempo. Só que são 4 minutos de acréscimo e o Atlético Bilbao tem mais uma jogada. Aí o Bernard vai pra lá, vem pra cá, toca. Não quis jogada individual, só dançou. E ela sobrou, vem batida! Estilo futsal com os pés, Gabigarra! Grande defesa, hein, rapaziada? Reflexo purinho do nosso paredão. Vamos ver qual é aí dessa cobrança. Já foi batida, vai sobrando. É pros caras, não é mais não. Real Madrid, só manda pra frente, véi. Fim do primeiro jogo, jogamos aí por um 0-0 na volta para conseguir o título da Supercopa Espanhola. Então é isso, hein? Jogo da volta, Santiago Bernabéu, 0-0, a gente começa com o título. Eu acho que tem critério, né? De gols marcados fora. Vamos ver qual é. No mínimo, o empate leva para a prorrogação. Primeiro ataque é deles, hein? Tem tabela, ficou de frente! Mas não pode deixar, né, velho? Vai deixar parar, olhar, pensar e depois chutar? Se não chegar ali pra fechar, velho, a gente vai tomar um gol ali rapidinho. Olha essa bola colocada. Aí tem o giro, ó. Tocou, bateu. Ai, boa garra! Boa, Gabigarra! Ele tentou chutar no nosso contrapé, mas a gente conseguiu o movimento no momento exato. Olha só. Nossa, mano, eu já tava indo pro outro lado. Cobrança curtinha, hein? Raul Garcia vem trazendo ela, todo mundo só olhando, tabelou, vai de novo, prepara pro chute, mais uma no Garcia. Ele traz, ele acha espaço, ninguém marca, cara. Oh, meu Deus do céu, deixaram sozinho, velho, de novo. Olha como ele veio na maior tranquilidade, deu uma puxadinha, olhou e guardou. Aí, ó, olha só, mano, já tá difícil de esticar o braço. Quando estica, dá o bug da luva. Ah, prejudicados novamente pela Konami, ó. Olha lá, a bola atravessou os dois dedões ali do Garra e a gente ia fazer a defesa, cara, ó. Ai, mano, mas é revoltante. É revoltante, véi. Revoltante, Konami, ajuda nós! E a vaca tá indo pro brejo, o Atlético tá martelando de novo. Ricardo Sgaio. Ele vem esgaiando. Tocou ali pro Balenciaga. Eita, cada nome que os caras arrumam também, vou te falar. Vai preparando. Putz, mano, passou perto, hein? Aí tem tabela, tem esquema. Prepara, vai de novo. Nossa senhora! Essa foi na sorte, hein? Esse desvio marotinho foi na sorte. Falta aí em cima do Tchouaméni. Foi calçado, foi chutado, socado, o que você queira, mano. Ele tomou várias faltas ali num lance só. Aí o Modric manda ela pra área. Defesa tira a sobra nossa. Vai que vai, capricha, perde não. Vamos, Kubo. Dele pro Careca. Aí tem passagem, Kubo. Cruzamento pro Benzema. Ele não consegue, a defesa desarma. Mais uma chegada, véi. 70 e poucos minutos. O tempo vai passando, a metade do segundo tempo já foi muito. Tem mais uma bola ali, essa recuada com Garra. Vamos tentar acionar lá na frente. Ganhou ali, tocou pro meio, vem a batida, explode na marcação do Real Madrid. O Garra já despacha, vai matar o jogo, vai acabar. Espalma, Gabi Garra! Que defesa foi essa? A gente fez uma dessas também, né, cara? Contra o Arsenal. Mas essa aí eu achei mais bonita ainda. Olha como ele saltou alto. A cobrança é fechadinha, a Garra dá um socão nela. O jogo não acaba, a gente pode ter mais uma chance. Vamos torcer pra desarmar essa rápido. Mas não desarma. Não desarma, cara. Ah, pelo amor de Deus. É todo o jogo inteiro. Toda bola, ninguém marcou, deixou o cara preparar o chute, olhar bem, bater. E a gente
deu uma de Vasco, né? Foi de Vasco hoje, dois vice-campeonatos. Realmente, velho, nossa última partida aí com a camisa do Real Madrid. E teve o gol de honra ali, hein? Eden Hazard faz, mas já estourou o tempo de acréscimo. Aí vai ter a saída. Fim de jogo, velho. Mais um vice e foi a nossa despedida do Real. Conquistamos a Champions, mas, velho, os últimos dois episódios foram tristes. Eliminados na primeira fase da Copa do Mundo e dois vice-campeonatos nesse vídeo. Só computando que a gente vai tentar voltar pro futebol brasileiro e mostrando, ó, os times que estão nos recusando. Pedimos pra jogar no Corinthians, que tá com um time forte, é o único brasileiro na Libertadores. Mas eles recusaram o garra. Mostrando aqui pra vocês, ó, quartas de final, tem o Red Bull Bragantino também. Mas a gente quer ir com um time de nome, né? O Bragantino tá surgindo tem alguns anos, só que eles estão com um time mais forte. Tentar ir com o Palmeiras, que tem muita grana também. Quem sabe a gente volta aí por eles. E recusaram também, assim como o time do Corinthians. Parece que eles não querem que o Garra volte ao futebol brasileiro. Janela tá quase fechando, véi. Vamos tentar voltar pro time que a gente jogou antes de vir pro futebol europeu, né? Jogamos pelo Grêmio, mas jogamos muito mais pelo Fluminense e chegamos a um vice-campeonato de Libertadores. Também mostrando que o Fluminense nos recusou. E a partir do momento que eles recusam, eles nos dão margem pra tentar o Flamengo, cara. Eu sei que a gente fez com Barcelona e Real Madrid essa parada, eu não ia fazer com o Fluminense, mas eles nos recusaram. E o anúncio do melhor jogador do planeta, Luka Modric, ganhou, hein? Levou aí o The Best barra sei lá o que, né? Prêmio de melhor da Europa mesmo. Isso aí só prova, velho, que realmente a gente vai ter essa lacuna na nossa carreira, velho. Jamais fomos eleitos o melhor jogador do mundo, chegamos duas vezes seguidas à segunda posição, mas nunca, né? Nem aí no melhor do futebol europeu a gente também chegou. E opa, tem oferta, hein? Tem oferta. Será que o Flamengo aceitou, rapaziada? Dos valores aí é o menor, porém eles estão com um contrato até 2037. Tá lá o Sampaoli. Aí, mano, é a questão. Vai ter gente que vai falar: nossa, você foi pro Flamengo. Mas quem tá assistindo os vídeos de verdade viu que a gente tentou em vários outros times antes. Corinthians, Palmeiras, Fluminense, nenhum deles nos aceitaram. A gente ia tentar também o Grêmio, que foi outro time que a gente jogou, mas nem deu tempo e o elenco do Grêmio tá bem fraco. Do Flamengo também tá a mesma coisa. Mas é futebol sul-americano, né? No banco ali tem vários jogadores com overall melhor. Porém, velho, os titulares aí do momento não tá muito bom, não. Gabigol já se aposentou, o Pedro tá ali no banco e ele tá com 20 anos, ele renasceu. O Pedro vai ser um monstro, 20 anos de idade, 80 de over. Então é isso, rapaziada, o uniforme maneiro aí de goleiro do Flamengo. Gabi Garra chegando pra assinar e eu vou falar na moral, cara. 2037 é o contrato, ou seja, até ele completar 36 anos de idade. Então pode ser que a gente consiga jogar até o último dos últimos momentos, já que o jogo não permite passar de 2036 anos. E no caso, a gente pode até ter a chance de disputar mais uma Copa do Mundo, ou de repente essa vai ser a última temporada do Garra, desbloqueando aí o modo, a opção de aposentadoria. A gente vai decidir de acordo com o que ele tá vindo jogar, né? A gente tá vendo que tá dando vários bugs, vários momentos que ele não salta na bola, não estica o braço. Vamos ver se aqui no futebol brasileiro vai funcionar. E ó, tem alguns times aí bugados, que são times lá da Série D, Série E, que acabaram subindo e não tem aqui o licenciamento nesse patch, por isso eles são dessa forma. E já chegamos com um grande desafio, né? Metade da temporada já foi, estamos em oitavo, a gente tá bem distante ali do G6, por enquanto sem chance alguma de uma vaga numa próxima Libertadores. Já não vou perder tempo, estamos com a número 15, vou pedir a número 1, e é isso aí, é só aguardar, próximo episódio tem estreia e a gente vai jogar todos os jogos, porque sim, a gente quer, porque quer, conseguir essa vaga na Libertadores. Tamo junto e até a próxima!